Vamos dar início agora ao tema Tribunal de Audiência Cível. Convidamos Rafael de Carvalho Pássaro, bacharel em Direito pela Faculdade de Direito da USP, bacharel em Administração de Empresas pela Fundação Getúlio Vargas, especialização lato sensu em Direito Processual Civil por Firenze, membro da Ordem dos Advogados do Brasil, da Associação dos Advogados de São Paulo e do Comitê Brasileiro de Arbitragem, SEBAR. Carlos Davi Albuquerque Braga, representa clientes nacionais e estrangeiros em processos de relevante interesse estratégico, principalmente em disputas relacionadas a direito societário e contratos empresariais. Atua em arbitragens nacionais e internacionais, como advogado e como árbitro. Atua também em consultoria e mediação empresarial. Formado em Direito pela USP, especialista e mestre em Direito Empresarial pela PUC, São Paulo. Sócio de Sescom Barrier Advogados. Martinho Maurício Gomes de Ornelas. Fica à vontade. Doutor em Ciências Contábeis pela USP, mestre e bacharel em Ciências Contábeis pela PUC São Paulo. Professor da disciplina Perícia Contábil, por pouco tempo, de 78 a 2003, do curso de Ciências Contábeis da FEA e da PUC São Paulo. Perito contador nomeado por tribunais arbitrais e assistente técnico indicado por escritórios de advocacia nacionais. Autor de trabalhos técnicos e científicos sobre perícia contábil, sócio da AD Ornelas e associados Perícia Contábil e Arbitragem, localizada em São Paulo. Ivan Ricardo Peleas, doutor e mestre em Ciências Contábeis, pela FEA-USP, bacharel em Ciências Contábeis, pela Faculdade Tibiriçá, São Paulo, sócio da IRP, Perícia e Consultoria Contábil. Perito, consultor e parecerista contábil, atua como perito nomeado, assistente técnico, parecerista e testemunha técnica em procedimentos arbitrais e processos judiciais. Professor e pesquisador contábil da FECAP. De 2001 a 2017, foi professor e pesquisador contábil da PUC São Paulo. Autor e coautor de livros e artigos científicos. Fernando Viana de Oliveira Filho, contador, bacharel em Ciências Contábeis pela FMU. Ai, todos cheirosos, gostosos. Pós-graduação em MBA em Controladoria pelo IPEC, mestrando em Ciências Contábeis pela PUC São Paulo. Sócio da Actual Contabilidade e Perícias, com 19 anos de experiência na área de perícia contábil, atuando como perito contador, liquidante de sociedades e administrador de penhoras do juízo em comarcas da capital e do interior. Assistente técnico de empresas nacionais e multinacionais na esfera federal, civil, fazendária e em câmaras arbitrais. Árbitro em procedimento da CCBC, conselheiro fiscal, conselheiro da APGESP, diretor executivo de perícia, mediação e arbitragem da ANEFAC, instrutor e palestrante credenciado pelo CRCSP, e colaborador da Comissão de Educação Profissional Continuada, CEPC-CRCSP. Bem-vindos, muito obrigada pela presença. Lembramos que nós precisamos cumprir o horário até às 16 horas, quando começa o intervalo para o café.
apresentação? Ah, tá bom. Aqui no... Boa tarde a todos. Queria, antes de mais nada, agradecer a organização do evento, né, já do segundo Fórum de Perícia Contábil, que já é um sucesso e certamente de muita utilidade, não só para quem dele participa, mas com certeza um evento que vai repercutir e nos ajudar no nosso dia a dia forense, da arbitragem, nós que lidamos bastante aí com vocês peritos. Então, agradeço muito o convite e também parabenizo a organização pela iniciativa e pelo tema. Né? Queria dizer que quando recebi essa ligação, Dr. Silvio, gentilmente aqui me convidando para essa palestra, né, eu perguntei para ele se ele estava maluco. Eu falei, Silvio, tem certeza que sou eu mesmo que você quer convidar? Né? E o Silvio falou, não, é você. Eu falei, mas Silvio, tem tanta gente melhor. Aí eu falei, mas tudo bem, se você quiser, a gente vai lá e fala. Né? Faz uns 20 anos que a gente lida aí com apuração de haveres, pelo menos algumas dúvidas a gente tem para ir lá debater com a turma. Né? Mas, e desliguei o telefone. Só quando desliguei o telefone, eu vi que o maluco era eu, né? De ter aceito esse convite. Para vir aqui no meio de especialistas, tentar aqui andar num tema, para mim, absolutamente perigoso aqui, né? Então, desde logo, eu peço desculpas aí se eu cometer alguma impropriedade técnica na linguagem aqui. Eu acho que esse é o objetivo, para que vocês nos corrijam, a gente engrandece o Instituto e depois a gente corrige o Judiciário, né? E os árbitros também, né? Os árbitros, o Muriel está aqui, tudo, então não posso falar mal de árbitro aqui também, né, Muriel? Então, agradeço muito, mais uma vez. Agora, depois do agradecimento, eu já quero fazer um protesto. E o protesto é que nós fomos convidados aqui para falar de apuração de haveres sob a ótica do sócio remanescente. Eu, meu assistente técnico Fernando, Dr. Pássaro e Ivan Peléas falariam pelos sócios retirantes. Eu vejo que o Dr. Martinho Onella sentou na mesa deles. Então já começo aqui com um desequilíbrio de forças. Posso sentar aqui no meio. Desde logo registrado e impugnado. Então, senhor. Então, se porventura, né, eu não saí vencedor aqui desse debate, já tem uma nulidade de origem aqui nesse painel. Vou até chamar o árbitro de vídeo depois para constatar que tem nulidade de origem, igual fizeram para anular o gol legítimo do Pedrinho quarta-feira. Bom, sem mais delongas, vamos começar, né, Silvio? Já resolvi o impedimento. Né? Bom, a título apenas de introdução, né, quando a gente fala aqui, o nosso tema então é apuração de haveres, parâmetros legais, sob a ótica de quem fica. Né? Mas não dá para falar disso sem a gente lembrar um pouquinho de alguns conceitos. Né? Apuração de haveres está inserido no âmbito do capítulo que a gente estuda em matéria societária de dissolução parcial de sociedade. E aqui a gente precisa lembrar alguns conceitos básicos que vão nos ajudar a navegar depois nas discussões que a gente tem no dia a dia na apuração de haveres. Então, eu tomei a liberdade aqui de trazer rapidamente alguns conceitos e tentar firmá-los aqui, reforçá-los. Primeiro, sociedade é contrato, né? Tem várias discussões aí, mas eu acho que disso ninguém discute. É um contrato plurilateral de escopo comum. As pessoas se unem para atingir um escopo comum. É manifestação de vontade. É, como regra, pessoa jurídica. Existem lá sociedades não personificadas,
mas não é o dia a dia. Nosso dia a dia a gente trata de pessoa jurídica. Pessoa jurídica é uma ficção, né? Nunca ninguém viu uma pessoa jurídica. Todo mundo sabe que ela existe, né? Então, a melhor doutrina diz, numa expressão, que pessoa jurídica é uma técnica de divisão patrimonial. Então, é um instituto jurídico criado para o sócio atribuir, né, destacar do seu patrimônio pessoal um patrimônio que ele vai colocar a risco na sua atividade empresarial. Né? Então, pessoa jurídica é divisão patrimonial. E, justamente por esse conceito, como regra, sócios não respondem por dívidas sociais. Quem responde é a sociedade. Isso varia um pouco, dependendo do tipo de sociedade. E nós vamos falar sempre aqui das principais, sociedade simples, limitada e SA, né? Mas a obrigação primeira é sempre da sociedade, né? Dissolução parcial é uma dissolução desse vínculo contratual em relação a um ou mais sócios. Ou seja, se destaca um sócio da sociedade, dissolve o vínculo de um deles, sai, a sociedade continua existindo. Né? E essa expressão dissolução parcial, embora talvez tivesse alguma controvérsia no passado, hoje em dia, no texto da lei, ela está se referindo de maneira ampla, tanto à morte, exclusão, retirada, falência e outras hipóteses em que um sócio sai da sociedade. O Código de Processo Civil trata como dissolução parcial de sociedade. E a apuração de haveres nada mais é do que, nesse momento da saída, se apurar qual é a parcela de patrimônio a que esse sócio faz jus. Né? Então, delimitado assim o tema, a gente passa agora já para a gente indicar, quando a gente precisa tratar desse assunto, para onde a gente vai. Né? Como eu disse, hoje a matéria está disciplinada desde 2015 no chamado Novo Código de Processo Civil. Né? Artigos 599 e seguintes. A gente tem regras ali processuais, mas há também, sobretudo, ali regras de direito material. Então, né, que a gente chama de direito material, ou seja, como se disciplina a saída do sócio e também os critérios de apuração dos seus haveres. Né? Além disso, a matéria também é disciplinada no Código Civil, principalmente artigo 1031 e seguintes. Na sociedade limitada também, por referência do 1077, aplica-se o 1031, né? E também o Código de Processo Civil. Quando eu falo de dissolução de uma SA fechada também, a jurisprudência aplica também o 1031 do Código Civil e agora, com certeza, vai aplicar também o novo Código de Processo Civil. Né? E aqui eu trouxe uma outra regra só para a gente lembrar que ela existe. Não vamos muito além aqui não, mas só para não dizer que não falei das flores aqui, o artigo 45 da Lei das SAs, que trata de reembolso na hipótese de um acionista exercer a retirada. Ali se fala, tem uma regra muito clara, muito detalhada, que os nossos colegas da área societária se arrepiam toda vez que a gente fala que os tribunais, quando eu estou falando de dissolução de SA fechada, simplesmente ignoram a regra do artigo 45. Né? Se corretamente ou não, talvez aqui nesse foro aqui não é o caso da gente debater, mas é o caso só da gente informar que, na prática, as sociedades por ações, quando eu tenho uma dissolução de sociedade por ação, se aplica praticamente os mesmos critérios que se aplicam para a dissolução de uma sociedade limitada. Então vamos lá, eu fiz questão aqui de trazer esses artigos e transcrevê-los aqui na apresentação, não para que a gente, de maneira enfadonha, passe a ler cada linha aqui desses artigos. Mas o que eu quero chamar a atenção de vocês é que, em toda legislação, a gente percebe um conceito muito claro de que, quando eu quero saber qual é o critério de apuração de haveres,
eu tenho que olhar, em primeiro lugar e sobretudo, para o contrato social, no caso da limitada ou da sociedade simples, ou em algum acordo de acionistas ou estatuto, enfim, qualquer outro documento em que os sócios ou acionistas tenham de antemão deliberado, né, para definir qual é o critério de apuração de haveres. Então, se a gente pegar o próprio 1031, a gente vai lá ver o seguinte: salvo disposição contratual em contrário, eu vou avaliar o balanço patrimonial, um balanço especialmente levantado para isso, né? Aí vem o novo CPC, de maneira ainda mais clara, e fala: o que que o juiz tem que fazer? Fixar a data base para essa apuração e definir o critério à vista do disposto no contrato social. De novo aqui, tem que definir com base no que as partes contrataram. É. O 606 também do Código de Processo também reafirma esse conceito e diz que somente em caso de omissão do contrato é que aí o juiz define com base nesses critérios aqui que o artigo 606 trouxe para a gente. E aqui a gente já começa a notar um pouquinho da diferença de tratamento do 606 em relação ao Código Civil. Código Civil de 2002... Novo CPC 2015. Se a gente vai aqui, olha para o 1031, a gente vê que ele fala: vai levantar com base no valor patrimonial, com base em um balanço especialmente levantado. Ponto. Genérico. Me parece até de melhor técnica. Mas aqui ele deixa em aberto para que os especialistas definam este balanço especial, com os critérios que forem mais apropriados para cada caso. Vem aqui o Código de Processo em 2015, fala: em caso de omissão, será o valor patrimonial apurado em balanço de determinação. Até aí está igual. E aí começa aqui se imiscuir no detalhe, né? Tomando-se por referência, tal, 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 avaliando-se bens e direitos do ativo, tangíveis e intangíveis, a preço de saída, além do passivo também a ser apurado de igual forma. E aí já cria um conceito que a gente, que vocês estão acostumados, de fato, a gente vê em muitos julgados esse conceito, e eles tentaram trazer para dentro da lei essa jurisprudência, mas uma crítica que a gente faz aqui é que não necessariamente em todo e qualquer tipo de sociedade eu devo levar em consideração todos esses aspectos, né? Esse é um ponto que eu queria destacar, que eu acho bastante importante. Tá. Para que todos saibam também, no... Desculpa, aqui tem uma referência errada, esquece esse aqui, é no CPC. Esse artigo aqui é do Código de Processo Civil também. Então diz que qual é a data base do balanço? O juiz vai fixar. Então, na hora da perícia, tem que perguntar para o juiz primeiro qual que é a data do balanço, senão não começa a fazer a perícia. Mas, só para saber que o próprio Código de Processo também define aqui nas diversas hipóteses, tá? Qual é a data da retirada para fins de levantamento do balanço especial. E eu trouxe também o artigo 608, para que também todos saibam aqui da... Desse parâmetro legal, que fala que integram o valor devido ao ex-sócio também a participação nos lucros e juros sobre o capital declarados pela sociedade até a data da saída dele ou até a averbação dessa saída no registro competente. Tá? E, por fim, também reforçando aquele conceito que eu quis destacar inicialmente, uma vez apurados, os haveres serão pagos conforme disciplinar o contrato social. De novo, a lei de 2015 reafirma a aplicação do que foi consensado entre as partes. Então, esse é o panorama legal. Então, com base nesses artigos e nos que deles são vizinhos aqui no Código Civil, Código de Processo, a gente discute em juízo, né? Se pode ou não pode dissolver, se pode ou não pode excluir, qual é o critério que deve ser apurado, desde quando ele deve ser apurado e algumas outras discussões pelas quais eu pretendo passar rapidamente aqui agora. Tá? Então, o que a gente tem sempre presente nesse tipo de discussão? Primeiro, esse antagonismo, esse interesse conflitante quase que intuitivo,
né? De que quem fica mais preocupado com o negócio, com a falta de liquidez, que pode significar o pagamento desses haveres, e, portanto, tende a ser mais restritivo e mais cauteloso na apuração dos haveres, né? E, por outro lado, quem sai, né, tende sempre a querer, de maneira egoística, individualista, e que não atento aos melhores interesses da sociedade, tentam sempre elevar os seus ganhos à custa de quem fica, né? Aliás, diga-se de passagem, eu nunca vi ninguém pedir para sair de uma sociedade que está ganhando muito dinheiro, né? Então, a pessoa sai na hora que o barco começa a afundar, e aí vem com a teoria de que precisa apurar com base em perspectiva de rentabilidade futura, fundo de comércio, clientela, porque se não fosse eu, isso aqui não tinha crescido, né? Se não fosse eu, nada disso aqui teria acontecido, etc, etc, etc. E quero todos os lucros futuros sem correr nenhum risco do teu negócio. E libera todos os meus avais que eu dei aí no banco também. E faz o seguinte, projeta por 5 anos, né? E vamos calcular aqui por 12 vezes o EBITDA, porque é assim que está calculando o Facebook, né? Então, é um pouco esse o espírito de quem sai, né? Métodos heterodoxos e exóticos. Então, essa é a tensão. Já estão me falando aqui que eu já estourei o tempo. Então, vou passar rapidamente e deixar para réplica aqui alguns detalhes, talvez. A aplicação do critério estabelecido no contrato. Aí, vamos lá. Embora a clareza da lei, a gente acaba realmente discutindo na prática, aplica o contrato ou não aplica o contrato. Aqui só um exemplo de cláusula que eu tinha trazido, mas em função do tempo aqui a gente passa mais rápido por ela e já vai direto para entender um pouco essa discussão na jurisprudência, aplica contrato ou não aplica contrato, né? A gente percebe hoje em dia, mais do que talvez eu via lá quando comecei a advogar nessa área, os julgadores, os acórdãos reafirmando o conceito de que deve aplicar o contrato, né? Então, te prevê aqui, ó, de fato, a norma confere prevalência à disposição do contrato, tá? Sendo que apenas na ausência de cláusula expressa, que a liquidação deve se dar com base tal, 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 no balanço especialmente levantado para tal. Então, esse é um conceito que a jurisprudência reconhece, né? Mas, ué, se é isso, por que que a gente sempre ouve falar que não vale o que está escrito no contrato e vamos lá definir caso a caso qual que é o valor dos haveres, né? Talvez porque, eu acho que, né, a gente acaba, o judiciário acaba abarrotado e algumas decisões viram carimbo e ninguém para analisar cada caso especificamente. Mas o fato é que o que está por trás de você eventualmente deixar de lado o que está previsto no contrato social é também um outro conceito jurídico, que não se aplica só aqui nas sociedades, mas em qualquer outro ramo e em qualquer outra relação contratual. Quer dizer, sempre que eu tiver alguma disposição contratual leonina, aí eu vou pensar em deixar de lado essa cláusula, né? Então, você vai deixar de lado o que está no contrato social em situações extraordinárias, né? Quando a situação que está refletida nessa fórmula prevista no contrato, ela for demasiadamente, essa é uma expressão da jurisprudência, demasiadamente distante da apuração real, né? Então, uma coisa que eu acho que é importante sempre a gente bater nessa tecla e desmistificar. Ah, então, se eu colocar que eu vou apurar com base no patrimônio líquido contábil, essa é uma cláusula inválida pela jurisprudência? Não, não é. Infelizmente, nas decisões carimbo, acaba virando isso, né? Mas não significa que sempre que eu tiver uma apuração contábil, depois vocês vão me explicar muito melhor, né, os assistentes, ela não necessariamente reflita a situação real. Talvez em algumas situações,
E aí uma colega me contou um dia, por exemplo, instituições financeiras, né, algumas que têm ali uma contabilização mais próxima da sua realidade, ela pode muito bem se aplicar. E o que importa aqui não é se é contábil ou não, é se o critério implicar no enriquecimento de quem fica e uma distância muito grande da realidade. Então eu posso ter algum outro critério que não seja o contábil, mas que na prática me leve a uma distorção muito grande desse tipo, então, em tese, também poderia eventualmente ser afastado. Então, só queria desmistificar um pouco esse conceito de que valor patrimonial contábil não vale nunca se tiver escrito no contrato social. Na prática, a gente vê muito isso, mas na técnica não é exatamente isso. Ah, eu não aplico isso, mas aplico fluxo de caixa descontado, então é o melhor critério. Isso também é bastante discutível. Tá? Eu trouxe aqui esse acórdão, né, da Câmara de Direito Empresarial de São Paulo, que afasta expressamente o fluxo de caixa, né, trata do cabimento do balanço especial de determinação do 1031 e acaba, por fim, aplicando o valor do patrimônio líquido contábil previsto no contrato social. Nesse caso concreto, a Câmara de Direito Empresarial aplicou o que estava no contrato social e aplicou patrimônio líquido contábil. Né? Depois a gente, até em função do tempo, não vou me alongar aqui no que eu acho sobre o fluxo de caixa descontado. Até porque aí é que eu não vou entrar mesmo com vocês, né? Pagamento parcelado à vista, a tendência é, se o contrato fala que é parcelado. Isso a jurisprudência confirma. Só que ela vem e fala o seguinte, só que você demorou 10 anos para apurar os haveres numa ação judicial, na hora de pagar, paga à vista, porque o prazo já passou durante o curso do processo. Resumindo, é isso. Então, esses aqui são julgados. Obrigação por dívidas passadas. Também aqui, só para fazer a referência, depois a gente pode voltar nessa discussão se for o caso. O 1032 tem essa regra aí um pouco estranha de que diz que quem sai se obriga pelas dívidas passadas. Aqui o único ponto que eu quero fazer e deixar registrado desde logo é o seguinte. Se o sócio não era responsável enquanto era sócio, como é que ele vai ser responsável depois que ele deixa de ser sócio? Então, voltando lá aos nossos conceitos originais, né? A gente precisa lembrar sempre da origem, precisa lembrar do conceito para depois interpretar direito os outros dispositivos legais. Se eu aplicar cegamente isso aí, eu apuro o balanço negativo e sai uma ação de apuração de haveres, quem está saindo, ao invés de receber alguma coisa ou receber zero, sai com uma conta para pagar. Precisa entender bem isso. Então, passei aqui por um ponto de juros. Esse é um outro ponto que também não vou me alongar aqui, mas é um ponto que eu queria chamar a atenção. Quando eu estou fazendo apuração lá, eu tenho uma discussão. A partir de que momento eu conto juros? E aqui, só para a gente saber qual que é a discussão possível. A regra geral nossa é de que, de qualquer demanda judicial, é que juros se contam a partir da citação. Quando eu tenho uma ação de cobrança, de indenização, etc., etc., salvo as hipóteses de constituição e mora, quando eu tenho dívida líquida certa, com termo certo, já o vencimento já caracterizado. Mas nos outros casos, quando eu dependo de uma apuração em juízo, a regra geral é da data da citação da ação. Né? E a gente tem visto alguns julgados aí dizendo o seguinte, não, é da data da apuração. E aí eles vêm e aplicando o artigo 1031, parágrafo 2º, para dizer isso. Né? Então, só brincadeiras à parte e deixando só para contextualizar aqui, no nosso caso, o sócio que fica, né, certamente teria muito mais interesse em aplicar esse 1031, parágrafo 2º, da forma que a jurisprudência está aplicando ele. Né? Acho que tem uma discussão, mas o fato é que a gente tem essas decisões aí aplicando o 1031, parágrafo 2º. E dizendo que só depois que liquidar é que incide juros. E aí a pergunta que eu faço é, depois que liquidar é da data do laudo, da sentença ou do trânsito em julgado da sentença? Isso, eu achei um acórdão que só fala da data da sentença que apurar, que homologar a apuração dos haveres, que incide os juros.
Né? Nesse momento aqui, eu devo dizer que concordo com essa jurisprudência em razão da posição que foi me dada aqui. Desculpe por ter me excedido o tempo. O tema é realmente vasto. Né? Eu, como disse, um dos primeiros casos que eu me formei, eu peguei um caso desse para advogar. E aí é o tema sempre que me palpitante aí, que eu gosto muito e por isso talvez tenha me excedido. Obrigado de novo, Silvio. Obrigado a todos. Boa tarde a todos. Muito obrigado pela presença de todos. Estou vendo aqui muitos rostos conhecidos, colegas de faculdade, né, colegas de profissão, colegas de PGESP, ANEFAC, aqui do CRC, onde eu sempre sou muito bem recebido. Agradeço a oportunidade de poder falar aqui e também de compartilhar um pouco de experiência, um pouco de vivência. E o meu tema aqui, ele é mais para trazer uma reflexão do que querer ensinar alguma coisa aqui, porque tem gente que está bastante tempo na perícia, né? Então eu estou só há quase 20 anos, mas sempre aprendendo, né? E com pessoas extremamente competentes, mas eu também queria trazer um ponto para a gente refletir sobre o caminho que o perito contador tem que seguir também. Né, no que ele tem que se aplicar, estudar e trazer um trabalho de qualidade. Porque nós estamos vendo aqui que o Braga colocou, os juízes da Câmara, né, estão falando sobre fluxo de caixa, a forma de aplicar, né, a forma de aplicar juros, tudo bem, é legal, mas o fluxo de caixa é melhor do que um balanço de determinação. Mas vamos falar assim, os juízes, eles não são especialistas em contabilidade, mas certamente estudam muito sobre contabilidade, sobre negócios e têm propriedade para falar. E nós, contadores, temos que ser... E além disso, né, nós também temos que saber mais que os juízes, até quando se confrontar com situações assim, defender o nosso ponto de vista. Então, aqui não vou falar da parte jurídica, vou falar assim, vamos citar aqui os mestres, os doutores, né? Temos dois doutores ali de contabilidade, eu sou... aqui, júnior, né? Vamos dizer assim, na questão, aprendo muito com eles, pelos livros, pelos contatos que nós temos, né? E que o CRC proporciona para a gente aqui. Então, falar aqui da análise contábil, apuração de deveres pela ótica do sócio remanescente. Então, eu aqui junto com o Braga, né, Dr. Braga, a gente vai defender aqui um ponto, mas, né, nós como técnicos também temos limites até que ponto defender. Tem coisas que são indefensáveis do ponto de vista técnico, então temos que tomar cuidado com isso. A gente não pode avançar muito daquilo que não é atingível, o que a gente realmente precisa. Às vezes o advogado te pede uma coisa e você fala, doutor, isso aqui é impossível tecnicamente, né? A gente não vai poder ficar defendendo uma coisa que tecnicamente é fácil de derrubar, até porque os colegas ali certamente vão apontar os erros que surgem. Então, só fazer um contraponto aqui, né? O sócio remanescente, né, que é aquele, né, que possivelmente, né, vamos dizer quase sempre, quer pagar menos ao sócio que se retira, né, porque ele acha que vai ficar com a bucha do escritório, da empresa, vai ter que carregar os funcionários, pagar o aluguel, e aquele sócio que se retira, né, vai querer levar só os bônus, não vai querer o ônus. Que é o caso aqui do sócio retirante, né? Aquele que possivelmente quer receber mais, né? Ele acha que merece muito mais. Tem as duas situações, né? Tem empresa que está ganhando e o sócio quer sair ou o sócio é expulso. Tem sócio que realmente quer sair, é raro. Mas de repente ele fala, pô, essa empresa está bombando, agora eu quero pegar o meu e ir embora. Né? Que isso pode ser até o fim da empresa, dependendo do que está se discutindo. Né? Você pega metade de uma empresa... Né, e para liquidar aquela metade, como que você faz? Como que eu faço para pagar aquela metade daquela empresa? Né? Vai levar metade do patrimônio e aí como que fica? Né? É uma questão complicada, mas aí quem define isso
são os advogados e o judiciário, que ao fim tem que pagar a conta. Mas a gente que trabalha na perícia vê que é desesperador o sócio remanescente, às vezes, que tem que pagar uma conta altíssima de situações que estão sendo discutidas há muito tempo. E os juros vêm correndo junto, né? Deixa eu só voltar aqui. Passei dois. Então, citando aqui o nosso colega Ornelas, né, que os sócios remanescentes permanecem com toda a estrutura do negócio, tem todos os elementos da sociedade e o interesse em minimizar o valor patrimonial da sociedade. E normalmente são eles que têm o dever de elaborar o balanço de determinação. Então, assim, realmente, né, vai ficar com a estrutura do negócio, né? Só que aí é justo ou não é justo do ponto de vista, assim, se ele elabora, né, se ele elabora de forma correta, é isso. Muitas vezes vai acabar numa perícia, né? Porque geralmente o sócio que se retira não vai concordar com o balanço de determinação. Aí que entram os peritos para trabalhar nas questões. E aí que está o trabalho do... A missão do perito, dos assistentes, é encontrar o equilíbrio, o valor justo. Né? E tem os embates. Então, né, eu que sou assistente do sócio remanescente, vou tomar todo o cuidado necessário para levantar aquilo que seria um possível passivo para a empresa e que faz parte da data base da retirada do sócio. Então, a minha missão enquanto assistente técnico é apontar para o advogado, em forma de quesitos, em forma de conversas com os sócios, entender a estrutura da empresa dele e verificar se aquele balanço merece ajustes. Se você pensar em negócio como uma editora, que tem um estoque enorme, e você perguntar, você costuma verificar seu estoque das normas contábeis, legislação fiscal, se o seu estoque está obsoleto ou não, você chegou a ajustar o seu estoque? Fala, não, então merece um ajuste, né? Porque certamente terão aqui livros que já não se vendem mais. Por exemplo, muitos livros, se for para a questão jurídica, que fala do CPC antes de 2015. Não vende mais esse livro, né? Isso é tudo, vira, né, sucata. Então vamos ajustar o balanço. Questões trabalhistas, passivos, né, que a gente vai citar um pouquinho mais para frente. Então, partindo para a apuração de haveres, aí lembrando aqui o Antônio Lopes de Sá, né, que para apuração de haveres você precisa fazer a verificação e constatação pelos levantamentos que eu citei. O que existe menos o que se deve. Não exclusivamente, né, mas é habitualmente uma tarefa nossa, dos peritos contadores, de se fazer esse levantamento, né? E exige realmente uma habilidade técnica para essa avaliação. Aqui um pouquinho de direito, que o Braga já falou, mas qual que era a data base, né? Muitas vezes, enquanto você é perito, tem um quesito lá, pergunto, qual que é a data base para apuração de haveres? Não sou eu, não é o outro colega, que tem que definir a data base, né? Se não está muito bem definido na peça, pelo juiz, tem que devolver para o juiz e ele falar, excelência, por favor, defina, ou as partes definam qual que é a data base para apuração dos haveres. Não é tarefa nossa definir data base. E é o que manda lá, né, que o juiz que vai fixar a data para a resolução da sociedade. Isso aqui o Braga já falou. Quando não tem a previsão contratual, obviamente, aí tem uma polêmica que foi citada pelo Braga. Né, imagina assim, você pega uma lei, né, e traz essa lei nova, onde se fala de tangíveis e intangíveis, né? Eu acredito que dá muito nó na cabeça dos profissionais de contabilidade e outras áreas, né? O que que é o tangível, o que que é o intangível, né? Nós aqui sabemos o que que é o tangível e intangível. Envolve várias questões. Então, esse ponto de reflexão que eu queria trazer aqui é para falar que eu vou abordar um pouquinho mais para frente. Então, aí o Zappa, ele fala que o balanço de determinação ou especial, né, são sinônimos. Pode ter balanço de especial em apuração de haveres extrajudicial, onde não tem interferência do judiciário, da arbitragem, as partes se compõem, falam, vamos contratar um técnico, entra também um perito para que faça isso. E o juiz também pode dar direção
né, que o perito deve observar, que necessariamente não pode, né, pode não ter a brandura, né, como ele põe lá, das normatizações de balanço, que são os ajustes em si, né, que um balanço já é fora do exercício, né, não é 31 de dezembro do ano X. Então ele já está fora de uma normatização. E também incluir, né, sempre que possível, se for possível para a sociedade, o fundo de comércio, que é um dos itens do intangível, que é bem polêmico, inclusive. Aí as premissas do balanço de determinação, que é conferir todos os ativos e passivos existentes, necessidade de reavaliação dos itens do mobilizado, pode haver, quase sempre há, envolvimento de outros profissionais, como, por exemplo, os imóveis, né? Os imóveis, os equipamentos, que pode precisar de um profissional da área de engenharia para avaliar essa questão, e que vai ser o motivo de ajuste do balanço. E considerar as contingências fiscais, cíveis, trabalhistas na data base da saída do sócio da sociedade. Ele pode levar o bônus, mas falar até aqui você leva o bônus, mas também você tem que arcar com o ônus. Então esses ajustes que, se não estiverem em balanço, precisam ser colocados lá para apuração dos haveres para o balanço de determinação. Então, concluindo aqui, né, que a base para os haveres é a soma do patrimônio líquido ajustado mais o valor do Goodwill, se existente. Aí eu trouxe aqui só esse momento de reflexão, né, que nós, contadores, precisamos olhar um pouquinho mais para os CPCs, para as NBCs, TG, né, tudo que tem sido feito pelo excelente trabalho dos nossos colegas, nesses pronunciamentos, nessas normas, e que a gente se depara com colegas que não conhecem muito bem dessas normatizações, e que são normatizações bem importantes e que vão orientar o nosso trabalho. Então a gente não precisa mais, vamos dizer assim, inventar a roda, né? Já tem um pessoal dando uma retaguarda muito forte nessa questão, né? Então, e o pronunciamento técnico CPC-04, que também se tornou uma NBC-TG-04, ele traz essas normatizações e fala sobre isso, né? Como tem que reconhecer. Então ele fala que a condição de reconhecimento do intangível deve ser reconhecida apenas se for provável que os benefícios econômicos futuros esperados atribuídos ao ativo serão gerados em favor da entidade. O custo do ativo possa ser mensurado com confiabilidade. E ele traz aqui umas tratativas de como reconhecer isso, né? Como que você percebe isso, né? Que ele tem identificação, ele pode ser separado da entidade, vendido, transferido. Quando você tem o controle, você detém o poder e obtenção dos benefícios econômicos dele, né? E você pode restringir o acesso de terceiros. A gente vai ver alguns exemplos aqui. E geração de benefício econômico, que é o mais importante. Vou acelerar. E aqui os identificáveis, que são, por exemplo, patente, e os não identificáveis, que é o Goodwill, que aí realmente a gente não sabe se é resultado líquido médio, é o melhor, se o fluxo de caixa é o melhor, e várias outras técnicas para se apurar isso. Eu trago aqui os exemplos, né, dos intangíveis identificáveis, né, que marcas, patentes, licenças, softwares, os critérios de identificação, se for separável, resultar em direitos contratuais. Gente, eu vou acelerar, mas esse material vai ficar disponível para vocês, com certeza, tá? Controlo ativo quando detém um poder, benefício econômico sobre ele, direitos legais sobre ele, né? Os exemplos aqui, desenvolvimento de tecnologia, receitas de fórmulas, know-how, capital intelectual. E o Goodwill, que é comumente definido de forma não perfeita como um ativo intangível, pode ser identificado pela diferença entre o valor contábil e o valor de mercado de uma empresa. Fala do subjetivo, do yieldicibus também, que é o valor presente dos lucros futuros esperados, descontados dos seus custos e oportunidades, aí é uma taxa de oportunidade, tem que trazer. Vi até numa apresentação do Ivan que taxa de oportunidade não pode ser juros do governo, nem poupança, né? Tem que encontrar realmente. Exatamente. Nem a realidade europeia se aplica aqui. Pois é, então. E aí eu trouxe aqui só para vocês entenderem, eu não sou palmeirense, mas só para entender que hoje o Palmeiras está bombando, né? Infelizmente para mim, que eu sou São Paulino, né? Mas você percebe que ele tem um intangível, que está registrado no balanço dele,
né, nós precisamos começar a observar os balanços das empresas, os balanços publicáveis. Né, tem o intangível. Por que, que o Palmeiras tem o intangível? Né, a gente começa a ver, né? Porque ele tem toda uma base de formação de atletas que valem, né, como que é feito, contratação, o que ele gasta. Né, além disso, os direitos de uso de imagem. É, e, por exemplo, hoje, o Palmeiras está no Brasileiro, né? Está na Libertadores? Está indo na Libertadores, né? Está, né? Então, isso vai gerar um recurso para ele. Então, ele tem que começar a estimar isso no balanço dele. Ou quando começa a temporada, começar a reavaliar o balanço dele e colocar isso no balanço dele. E aqui está o meu time, São Paulo, também, que não está muito diferente o intangível do Palmeiras para o São Paulo, né? Então, mas, né, só a classificação, por enquanto, né? Quem sabe, né? Então, ele também traz um intangível, traz uma nota. Esses balanços você pode buscar na internet. É muito interessante ler os balanços, entender como que as pessoas tratam essas questões dos balanços, né? E para saber o que aplicar e como aplicar. Corinthians, eu nem procurei. Acho que o Corinthians, ó, Corinthians, quando perdeu agora, caiu um pouquinho lá o intangível dele, né? É, eu não achei ali naquele primeiro do Palmeiras o Mundial. Pois é, não vamos entrar nessa polêmica. Né? Então, aqui tem a forma que eles também discutem o intangível líquido. Aí, para finalizar, gente, importante, que eu sempre trago essa questão, né, de reflexão, que o perito, ele não é especialista em direito. Deixamos aqui para os advogados, para os juízes, precisa entender, conhecer direito, sim, mas é um especialista. E deve se ater ao que foi nomeado. Não deve ter preconceito em relação às partes, principalmente na dissolução da sociedade, sempre vai ter o ruim e o bonzinho, mas quem somos nós, né, para dizer quem é ruim ou bonzinho? A gente não foi nomeado para saber quem é ruim e quem é bom. Deixa o juiz que decide essas questões. Né? E o perito não deve fazer afirmações de senso comum, desprezando o exame crítico e científico. Essa é a nossa missão. Se a gente observar isso aqui, a gente vai certamente ter um bom trabalho, né, da nossa parte aqui, validado pelos advogados, pelos juízes, pelos colegas. Né? Então, isso é muito importante. E a recomendação aqui de leitura, que é muito importante, a gente precisa estudar, de verdade. Né? E essa oportunidade que a gente tem hoje aqui de poder se reunir e discutir, e todas as outras reuniões nossas de perícia, acredito que tem feito a diferença para os peritos contadores. Então, vamos seguir nessa toada aí, gente. Muito obrigado. Alô? Alô? Oi, tá dando para ouvir? Bom, boa tarde a todos. Bom, enquanto eles colocam a apresentação ali, eu queria dizer que é um prazer muito grande estar aqui hoje diante de uma audiência de tão alto nível. Eu queria, por isso mesmo, agradecer o convite ao pessoal, na comissão organizadora do evento, ao CRC, especialmente ao meu queridíssimo amigo Silvio Simonage. E é um prazer estar aqui. Queria começar agradecendo também ao Braga, por ele ter tornado absolutamente inútil metade da minha apresentação, né? Que ele já falou, e falou muito bem, sobre todo o regramento legal, como é que funciona a legislação no caso de retirada, no retirada, no caso de saída de um sócio de uma sociedade, seja ela limitada, seja ela numa SA. Mas, feito esse agradecimento ao Braga, eu queria dizer que uma coisa ele tem realmente razão. Primeira coisa que, quando o Silvio me convidou para vir, eu pensei, falei, o que eu vou falar para esse pessoal sobre apuração de haveres? Normalmente sou eu que ligo pedindo socorro, né, para vocês. Não... Então, o que eu tenho para dizer para vocês? A única coisa que eu acho que eu conseguiria contribuir aqui é efetivamente fazer uma breve explicação do panorama legislativo da matéria, que é isso que o Braga já estragou, e, em seguida, falar um pouquinho de como é que é o cenário atualmente em doutrina e jurisprudência acerca da questão da apuração dos haveres propriamente dito. Né? Quais são os haveres, vamos dizer assim, justos que devem ser pagos ao acionista se está retirando de uma empresa? Bom,
Quando a gente está falando de uma discussão dessa, acho que a gente só tem três certezas. Que a briga vai ser feia, que ela vai ter um mínimo de racionalidade que possa ter, acho que só perde para uma discussão de direito de família, né? E que o desfecho é absolutamente incerto. Por que eu digo isso? Bom, que a briga é feia e que sem racionalidade é um pouco pelo que o Braga já falou. Quem está saindo de maneira muito justa quer receber aquilo que efetivamente faz jus pelos anos a que se dedicou à empresa, né? Você se dedica muito tempo à empresa, ou desde a sua formação, então para ela se tornar aquilo que ela é hoje e que vai continuar sendo nos anos seguintes, e você quer sair recebendo o valor justo por aquilo que você contribuiu e pela sua participação. E quem remanesce na empresa, obviamente, tem o sentimento absolutamente oposto e ainda por cima, muitas vezes acirrado por divergências pessoais e brigas bastante sérias no decorrer do relacionamento. Então, cabe a lei e ao judiciário ou ao árbitro definir qual que é esse valor justo. E aí que vem a parte do que a gente nunca sabe como vai terminar. Porque, não obstante a legislação traga parâmetros para que esses cálculos sejam feitos, a verdade é que a legislação não só não evolui na mesma velocidade que o mundo comercial e que o mundo econômico, como é verdade também que a legislação não consegue contemplar toda a gama enorme de situações que existem no mundo, vamos dizer assim, real. Então, como a gente vai ver aqui, a legislação trata, olha, como é que a questão da apuração de haveres na SA e na limitada, né? Mas ela não fala como é a questão da apuração de haveres na padaria limitada da Dona Maria, na agência de publicidade limitada do seu José ou na siderúrgica limitada do seu Antônio. Ela trata aquilo da mesma maneira, o que obviamente causa problemas e sérios no dia a dia. Então, eu tinha feito esse quadro aqui para mostrar exatamente quais são as hipóteses previstas na lei de saída de um sócio de uma determinada sociedade. Então você tem nas SAs propriamente ditas, intuito pecúnia, que a gente chama, o exercício de direito de retirada, que acontece só em determinadas hipóteses previstas na lei. E do outro lado, na limitada, em algumas SA, que a gente chama de intuito personae, onde, apesar de elas funcionarem na forma de SA, elas têm características onde a pessoalidade do sócio é muito importante. Tem outras hipóteses também: a retirada unilateral, a morte, a falência, a incapacidade superveniente, exclusão extrajudicial ou exclusão judicial de um sócio. Aqui eu falei um pouquinho, mas também acho que não é o caso de se aprofundar. A jurisprudência e a doutrina já há muito entendem que é cabível a dissolução parcial da sociedade anônima fechada, em especial naqueles casos, como eu falei, que o tipo ideal adotado não corresponde ao dia a dia. Também para viabilizar a retirada por justa causa, seja a por justa causa, ali está errada. A retirada do acionista por perda de affectio ou excluir o sócio por justa causa, e aí tem um requisito maior, que é desde que ele tenha cometido uma falta grave e coloque em risco a continuidade da empresa. E aqui eu fiz um quadrinho também, acho que não é o caso de um por um, mas também esse material vai ficar disponível. As hipóteses de exercício em cada uma daqueles casos, o procedimento que é previsto em lei para que ocorra esse exercício e os critérios que são previstos na lei para apuração de haveres, né? Temos falando aqui também da data base para o cálculo de haveres, nas hipóteses que eu vou tratar, que eu acho que são mais interessantes para nós aqui, que são o direito de retirada na SA e na retirada unilateral. No direito de retirada, o dia do recebimento pela sociedade da notificação do sócio dissidente, e na retirada unilateral, a 60º dia seguinte ao recebimento pela sociedade da notificação do sócio retirante. Tá? Agora, quais são os pontos que eu acho interessantes para a discussão aqui, que vão exatamente no âmago da questão entre do que é o valor justo e do que é aquilo que a lei determina para se apurar os haveres do sócio retirante? Se a gente for olhar a lei das SA, o artigo mais importante é o 45, que ele diz o seguinte no caput: o reembolso é a apuração pela qual, nos casos previstos em lei, a companhia paga aos acionistas dissidentes de deliberação da Assembleia Geral o valor de suas ações.
Aí ele vem no parágrafo primeiro e fala, olha, o estatuto pode estabelecer normas para determinação do valor reembolso, que, entretanto, somente poderá ser inferior ao valor do patrimônio líquido constante do último balanço aprovado pela Assembleia em Geral, se, observado o exposto no parágrafo segundo, se estipulado com base no valor econômico da companhia. Então, a discussão que se tem é, o que esse artigo quis dizer, na verdade? Se não houver previsão no Estatuto Social, aplica-se o valor do patrimônio líquido ou aplica-se o valor de suas ações tem que ser entendido lato sensu, como aquilo que o legislador entender como mais adequado para aquele caso concreto, né? O Braga disse, defendendo os interesses do sócio retirante, que é o valor contábil. Mas, na verdade, isso nós vamos ver aqui em alguns acordos que eu vou destacar, a jurisprudência reconhecendo, e isso não só no âmbito da lei das SA, como depois também nós vamos ver no âmbito do Código Civil para tratar das sociedades limitadas, vem reconhecendo a necessidade de você capturar e dar ao acionista retirante, ao cotista retirante, o valor pela sua participação acionária mais próximo possível daquele que é o valor real da empresa, o valor justo da empresa. Então, não necessariamente, embora a gente encontre realmente doutrina e jurisprudência falando que o artigo 45, quando na ausência do estatuto, de previsão estatuto, aplica-se o valor do patrimônio líquido, a jurisprudência vem entendendo que esse é o mínimo, é um piso, mas não necessariamente essa é a realidade que vai ser determinada como aplicável pelo Poder Judiciário. Tá? Mesma coisa aqui no Código de Processo Civil, que veio, como o Braga bem colocou, estabelecer critérios de direito material e não de ordem procedimental apenas para a dissolução parcial de sociedades e para apuração de haveres. O artigo 606 tem uma redação que eu reconheço, ela é bastante clara, falando, em caso de omissão do contrato social, o juiz definirá como critério de apuração de haveres o valor patrimonial apurado em balanço de determinação, tomando-se como referência a data de resolução e avaliando-se bens e direitos do ativo, tangíveis e intangíveis, a preço de saída. Ou seja, ele, ao mesmo tempo em que eliminou um pouquinho aquela dúvida que existia na legislação anterior, que era, olha, eu vou levantar o balanço especial, mas o balanço especial não engloba necessariamente tangíveis, né? Então, agora aqui ele fala especificamente tangíveis e qual que é o critério preço de saída. Aparentemente, resolveu o problema. E, só que ele traz no artigo 607 uma redação que dá margem à dúvida também. Ele fala, a data da resolução e o critério de apuração de haveres podem ser revistos pelo juiz a pedido da parte a qualquer tempo antes do início da perícia. Qual que é o alcance disso aqui? Quando ele diz que podem ser revistos pelo juiz, ele quer dizer, olha, ele se refere às hipóteses em que o contrato social, de repente, tem uma redação que é ambígua, ele interpreta de uma maneira, em um primeiro momento e depois, a pedido da parte, reconsidera sua posição inicial e adota um outro critério, ou ele dá ao juiz ou ao árbitro uma, vamos chamar assim, carta branca, mas obviamente respeitados determinados limites, para aplicar outro critério, se entender que aquele critério previsto no balanço, o critério previsto no artigo 606, que é o balanço de determinação, chega a um resultado que não se mostra adequado e justo em relação ao caso concreto. Então, essa é uma dúvida que existe. E aí eu queria trazer dois acórdãos que são bastante importantes, bastante interessantes, especialmente para a ótica do acionista, do sócio retirante da companhia, que é o seguinte. Um primeiro é esse acórdão do ministro, relator ministro Ricardo Vilas Boas Cueva. Ele é um acórdão que ele trata de uma questão, ele tem aspectos muito particulares que, no caso de uma incorporação de uma controlada por uma controladora, então tem todo um regramento específico, mas, tirando essas especificidades, no geral ele também é muito útil, porque qual que é a conclusão que ele chega? Ele fala, olha, realmente na omissão do estatuto, a regra geral é a utilização do PL contábil. No entanto, ele, e aí aquela história que eu falei do artigo 45, ele diz, esse é o valor mínimo, este é o piso, sendo admitido, portanto, utilização de outro critério, e no caso, ele
aplicou o valor justo de mercado. Então, notem, não foi simplesmente, olha, eu não vou usar o valor contábil, eu vou usar o balanço de determinação. Ele foi mais além. Utilizou o valor justo de mercado, caso o PL contábil seja inadequado. Então, por que o acordo chegou a essa conclusão? Não só, como eu disse, por determinados aspectos particulares a este caso, mas também porque se reconhece que existem um sem número de situações, e essa obviamente foi uma delas, em que esse critério mínimo ele não se mostra adequado ou justo para compensação para o sócio que se retira da sociedade. Então, ele até cita o exemplo, fala o seguinte, olha, por exemplo, existem sociedades de baixo patrimônio, mas de grande capacidade de geração de lucros, ou de sociedade na iminência de grande aumento do seu potencial lucrativo pelo advento de conjuntura econômica mais benéfica. E tem outros acordos nesse sentido. Então, um exemplo que se costuma dar desse tipo de situação é uma agência de publicidade, por exemplo, onde... O valor patrimonial, ele é muito inferior à capacidade de geração de caixa futuro da empresa, etc. Então, portanto, que se chega aqui no valor justo de mercado. O outro acórdão que eu queria citar é esse acórdão aqui da ministra Nancy Edrig. Primeiro, acho que é importante fazer um parênteses, esse julgamento é anterior ao advento do novo Código de Processo Civil. Então, a gente não sabe se o resultado seria o mesmo já na vigência do novo código. Mas, que é o aspecto muito interessante desse acórdão? Ele diz o seguinte, não obstante exista um critério de apuração de haveres do contrato social, esse critério do contrato social somente prevalece se houver consenso entre as partes quanto ao seu resultado. Ou seja, ele vale se depois de aplicado... as partes entrarem em um acordo que realmente, olha, foi justo. Eu tenho que realmente fazer um esforço bem grande para defendendo a ótica do sócio que se retira, dizer que eu concordo com essa conclusão, mas vou fazer esse esforço. Por que ela chega a essa conclusão, independentemente da gente achar se é justa, se ela é correta ou não? Justamente porque ela reconhece no bojo do acórdão que, primeiro, o balanço de determinação é o critério que melhor reflete o valor patrimonial da empresa. Então, se não foi ele o eleito no contrato social, isso causaria uma situação onde haveria um enriquecimento ilícito da parte que fica na sociedade em detrimento da posição daquele que está saindo e não está sendo recebendo o justo valor pela sua participação societária. E ela foi mais nesse acórdão, né? Que eu acho que depois até o Ivan pode falar. Ela aplicou o fluxo, ela entendeu que era razoável a aplicação do fluxo de caixa descontado para que conjuntamente com o balanço de determinação, para captar uma determinada situação econômica, capacidade futura de geração de riqueza da empresa. Né? Por que chegou-se a essa conclusão? Porque, entendeu a relatora, que muitas vezes é muito difícil você avaliar somente o intangível, né, numa hipótese de solução. A gente disse que dissolução parcial, historicamente se entendia que deveria se aplicar como se você faz uma ficção de como se a empresa tivesse sido totalmente dissolvida naquela data e você fosse partilhar os bens. Mas como você faz isso, por exemplo, com uma marca? A marca só tem valor se a empresa continuar existindo. Ou do fundo de comércio dessa empresa. Então, chegou-se à conclusão nesse acórdão que seria, sim, possível, não violaria a lei, a utilização do fluxo de caixa descontado para apuração, conjuntamente com o balanço de determinação, para apuração do valor a ser pago ao sócio retirante. Oi, meu tempo, já prometo correr aqui. Olha, passando rapidamente só alguns outros acórdãos e treinamentos doutrinários que vão no mesmo sentido, mas para concluir aqui, o que eu queria dizer para vocês é que não obstante a legislação tem evoluído, e para cada vez mais tentar fornecer critérios objetivos às hipóteses de dissolução parcial das sociedades e apuração de haveres, a jurisprudência continua reconhecendo que é absolutamente impossível para o legislador prever todas as possibilidades. Então, mesmo com previsões em contrato ou na lei,
o judiciário entende que quando há uma discrepância entre aquilo que seria o justo e aquilo que está previsto no contrato, e como eu falei, eventualmente até na lei, deve-se aplicar aquele, o critério que seja o mais justo para remunerar o sócio que está se retirando. Acho que é isso. Dois minutos? Não. Cronometra pra mim que eu não perdi o tempo. Quanto tempo? Bom, boa tarde a todos. A Ângela está me pedindo para fazer em 10, vou trabalhar para fazer em 9,5, ok? Pode carregar minha apresentação, por gentileza? Então, como faz o juiz, vamos parar o cronômetro. Parei o cronômetro. Ângela, nos próximos traz a plaquinha. Eu uso na disciplina didática. 5 minutos, 3 minutos, 1 minuto. Eu vou fazer uma plaquinha colorida daqui a pouco para você. Vai ficar bonita. Já é a apresentação? Muito bem. Então, por gentileza. Falar de análise contábil sob a ótica do sócio retirante significa que, dentro da teoria dos papéis, eu estou assumindo o papel de assistente técnico e, como assistente técnico, comprometido com a verdade, ouvindo todos os argumentos que o patrono da causa me trouxe e eu preciso estar alinhado com a estratégia jurídica, eu não posso me afastar da verdade dos fatos. Então, tudo que a gente falar agora pressupõe que houve uma consulta, que o advogado mandou o processo, a gente analisou o processo, a gente fez uma proposta, a gente discutiu intensamente a proposta, Silvia, a gente conseguiu manter o valor da proposta, né? Ninguém espoliou a proposta, nem pediu para a gente pagar depois da apuração dos haveres. E aí a gente tem as efetivas condições de realizar o nosso trabalho. E realizar o nosso trabalho, aqui eu pautei em 2 itens, inclusive em função do tempo e até considerando a eventualidade de eu ter que falar em menos tempo. Tem questões que são relevantes para o sócio retirante, né? Porque, consideradas outras questões, ele saiu do patrimônio líquido, passou para o passivo e foi proibido de entrar na empresa e não recebeu mais nenhuma informação da empresa, a não ser aquela que os seus insiders levam a ele e aquilo que ele ouve falar ou aquilo que ele observa. E a gente tem a análise contábil. E no caso da análise contábil, como o nosso papel aqui é um papel significativo, como é em todas as perícias, eu separei essa análise contábil em 4 etapas. E o que eu vou apresentar aqui mistura aquilo que eu venho lendo sobre o assunto, aquilo que eu venho vivenciando na prática. Inclusive, quando o doutor Rafael me consultou para ser assistente nesse caso e me mandou o acórdão, eu fiquei feliz porque um dos advogados citados no acórdão é o advogado de um outro caso que eu sou assistente. Nós temos uma audiência em Guarulhos, no dia 25, onde nós vamos efetivamente determinar como vai ser a perícia, porque até agora ela não aconteceu. Questões relevantes para o sócio retirante, aquele que deu a sua vida, seu sangue, seu suor, e por uma atitude injusta e espúria do sócio remanescente, foi arbitrária e violentamente afastado da sociedade. Ok? Bom, acho que a primeira questão que a gente discute é o contrato e o estatuto social na data do feito. E aqui existe uma questão interessante, eu acho que essa é uma questão que ela cabe aos advogados e cabe aos peritos trabalhando de forma preventiva, né, Silvio? O pessoal entender que a gente não é vassalo do judiciário e o pessoal nos consultar para outras coisas. Eu, durante 11 anos, assessorei conselhos fiscais de Unimed. Hoje, sou conselheiro fiscal de uma empresa listada nos níveis de governança e a experiência pericial ela é muito interessante. Efetivamente, ela é interessante.
eu já vi contrato que fala que vai apurar com base no valor do patrimônio líquido contábil. Vai apurar com base no patrimônio líquido, vai apurar com base em balanço especial, balanço de determinação. Tem contrato que é omisso. O atual Código de Processo Civil resolve essa questão. Um outro ponto importante é o balanço de determinação que eventualmente teria sido juntado, né, ou aquilo que eles alegam que seria um balanço de determinação, muitas vezes são meros apontamentos e muitas vezes mal feitos, ou o balancete na data do feito. Outra questão relevante, essa questão eu tive a oportunidade de discutir com o Martinho durante a semana e consultando o advogado do meu cliente, o doutor Rafael, é o tempo transcorrido entre a data do feito, a perícia e o pagamento dos haveres, que o Fernando abordou, e essa é uma questão relevante. Um outro ponto é a perícia contábil, propriamente dita, e a apuração de haveres. O Código de Processo Civil, ele ajuda em grande parte a afastar métodos exóticos, métodos heterodoxos, pirotecnias ou eventuais equívocos que o judiciário registrou e que o pessoal acha que tem que defender aquilo. É mais ou menos como, olha, pula ali de cabeça. Não, eu não vou pular de cabeça, porque não tem sentido misturar coisas diferentes. Um outro ponto é o pagamento dos haveres. A empresa tem capacidade financeira? A empresa vai ter condições? O Fernando abordou esse ponto. É um ponto que as perícias têm passado longe. E a questão do quando e por que contratar o assistente. Ontem, uma assistente do Dr. Carlos Braga ligou para mim, a gente tinha que entregar material numa arbitragem, e eu não pude participar de um qual a Alessandra estava comigo no trabalho, porque eu, de urgência, tive que receber um advogado com 17 volumes de um processo de apuração de haveres. Ele quase que chorou no telefone, né? Não, eu não dei preferência, ele apareceu na porta do escritório, aí eu não tinha como fugir, não dava para dizer que eu estava ocupado. Não dei preferência não, não faça isso comigo. Ok? Muito bem, pessoal, vamos falar um pouco de análise contábil em 4 etapas. Né? E vamos ver como é que eu estou de tempo. Acho que ainda estou bem. Primeiro ponto é a qualidade contábil, os números bons. A gente ainda se espanta como alguns peritos aceitam manso e placidamente aquilo que vai juntado ao processo e ao menos se dá o trabalho de perguntar se tem conciliação de saldo, extrato e conciliação. Parece que a gente falar de conciliação com posição de saldo é uma coisa do outro mundo. Eu, quando comecei a minha carreira, fiz muita conciliação bancária, muita conciliação contábil. Precisa ter. Não dá para aceitar. O perito, ele tem sempre um olhar indagativo. A gente tem a dúvida por princípio. É a dúvida de caráter científico, né? É um requisito científico da perícia. E aí a gente tem algumas preocupações do sócio retirante. Doutor Rafael, fizeram um monte de maldade com o nosso cliente, viu? Eu quase chorei à noite. Esvaziamento das operações. Criar empresas paralelas. Operações fora dos livros contábeis. Lembrando, né, caixa 2 não é o que não está registrado na contabilidade. O que não está registrado, não está registrado. Não tem muito o que discutir. Questão de dilapidação patrimonial, você confundir os bens da empresa com os bens da família, você vender bens a preço vil e uma série de outras. Inchaço de despesas na sociedade. Ok, estou vendo, 5 minutos, não tem problema não. E a questão de má gestão, né? Aquele cara que ficou é o incompetente. E ele me afastou exatamente porque eu sou competente. Do ponto de vista do método aplicado, eu acho que essa é uma questão que já está mais tranquila, a não ser que alguém venha trazer para nós um exemplo da Amazon ou do Google para a gente discutir numa eventual dissolução de sociedade. Aí dá para a gente discutir. Fora isso, eu acho que a gente tem que se concentrar no que está aqui. É o balanço de determinação. Aí a gente tem o Código Civil, o Código de Processo Civil, a jurisprudência dominante. E temos a melhor literatura contábil. Essa é uma questão que eu discuti com o Fernando ontem também. Nós vamos ser muito seletivos no critério de seleção de literatura contábil. Né? Um bom profissional vai a boas fontes e ele precisa ter certeza que as fontes são boas. Hoje está muito fácil publicar livro, hoje está muito fácil publicar artigo. A gente precisa ter cuidado nisso. A questão de outros métodos, o artigo 607, né? Na hipótese de outros métodos, pô, se os caras acordaram um fluxo de caixa descontado e o juiz assinou embaixo, a gente talvez não tenha muito o que fazer. Não sabemos o que virá pela frente. E a questão da cláusula contratual. Muito bem. Um outro ponto é o deferimento da perícia. Quem é o perito nomeado? A gente
trabalhando, a gente na prática, né, eu particularmente não gosto da expressão mercado, depois eu explico por quê, a gente sabe como algumas pessoas trabalham e o que a gente pode esperar. E esse é um ponto importante, tá? O perito, ele não é o cavaleiro solitário, ele não é o herói, não é o Don Quixote, que foram aquelas expressões que eu usei na outra fala. Ele tem que chamar os assistentes para conversar. Divida o encargo, divida o trabalho, mantenha a sua independência, ouça. Aquisitação. Eu separaria em alguns blocos. Verificações periciais preliminares, são as preocupações do dissidente, né? Aquelas maldades todas que eles continuam fazendo. Os ajustes técnicos, para que os números contábeis estejam bons. Eu quero saber o seguinte, eu quero o balancete e quero razão. Tem que bater no centavo. Cadê a documentação de suporte? Simples assim. É simples assim. Não dá para aceitar manso e placidamente qualquer papel que colocam lá. Ainda que a planilha fique bonitinha, né? As impressoras resolvem isso. Questão dos ajustes avaliatórios, o goodwill. E o goodwill, a gente está falando do excesso de lucros. O balanço de determinação, propriamente dito, e a apuração dos haveres. Muito bem, então ainda dentro do pouco tempo que me resta... Quanto tempo, Ângela? Ah, não. Mais um minuto. Pessoal, o laudo, o parecer, ele pode ser convergente, parcialmente convergente ou divergente. Os esclarecimentos do perito, e dificilmente a gente vai contentar todo mundo, mas se o trabalho é bem posto, o esclarecimento é bem posto, inclusive ao ponto do perito pedir excelência. Respeitosamente, não dá para querer destruir o meu trabalho e tudo que foi feito, né? É a autoridade do argumento, não é argumento de autoridade. As manifestações das partes e a homologação do laudo. Homologou o laudo, vamos partir para quanto? O balanço de determinação foi juntado. O perito, isso aqui, né? O perito e o assistente devem conferir tudo. O perito não pode impedir que o assistente técnico confira aquilo. Ele não é o cavaleiro solitário, é o famoso chá comigo. Abre, eu quero ver, tenho obrigação de ver. As mesmas etapas e critérios aplicáveis à perícia, eu faço referência à apresentação do dia 28 e a questão dos haveres, prazo e capacidade financeira da sociedade para honrar os pagamentos. Essa é uma questão que a gente tem visto que ela não tem sido tratada. Diferente de outras apresentações, eu não preparei considerações finais, primeiro pelo tipo de fala e segundo, porque na verdade as considerações finais, elas são uma conjugação desses dois tópicos que eu falei, da nossa atenção enquanto assistente técnico, defensor técnico da parte, quando nós somos realizados para contratar esse tipo de trabalho. E agora, dentro do tempo técnico que eu tenho, a agenda é essa e eu agradeço e estou à disposição para a gente falar do tema. Muito obrigado no menor tempo que me foi dado. Nós vamos atrasar um pouquinho só o café, tá? Porque a gente conseguiu agora 15 minutos. Ela tirou a diferença nas minhas costas. Agradecendo a todos. Professor Martinho, então, tem os 15 minutos para encerrar. 10. É uma boa tarde. Eu tenho 20 minutos prometidos pelo organizador, hein? Mas não vou usá-los, não, viu? Ninguém vai tomar café. Não precisa. Faz mal. A questão da apuração de haveres, ela tem as suas polêmicas e tem algumas certezas, né? Os comercialistas dizem que a apuração de haveres deve considerar que a apuração ou a avaliação da empresa deva ser realizada como se liquidação total fosse. Falar na jurisprudência, etc, etc. Só que aí gera uma inconsistência, na medida em que a jurisprudência manda incluir o fundo de comércio, como se liquidação total fosse, a empresa, ela fecharia as portas e, obviamente, não teria consequência de goodwill. Poderia ter algum intangível, alguma marca, etc., que poderiam ter valor.
Mas não é propriamente isso que eu quero falar para todos. Eu tenho algumas coisas interessantes. Primeiro, algumas crenças periciais. Por exemplo, lucro seria sinônimo de goodwill. Lucro normal seria igual a uma caderneta de poupança, ou seja, as empresas têm um autor que diz que o lucro normal seria 6% sobre os ativos. Empresa não é poupança. Tem alguns espíritos também que acreditam que o futuro será a repetição do passado, ou seja, os lucros futuros serão iguais àqueles do passado. Isso é uma utopia, né? E o Ivan acabou de falar que os valores patrimoniais estão corretos. Nós precisamos conferir. E outra coisa também que nós somos crédulos é que os lucros passados são verdadeiros, né? E que todas as sociedades possuem goodwill. Essas são algumas crenças que nós precisamos criticar, porque elas não se coadunam com a realidade dos negócios. Mas agora eu vou contar uma historinha interessante. Um perito contábil faz diligência à sede da sociedade a ser avaliada e é recepcionado pelos sócios remanescentes e começa a reunião. Explica que sua presença se justifica, pois o sócio retirante, dissidente ou excluído, requereu que a apuração se fizesse pelo fluxo de caixa descontado. Portanto, as respostas às perguntas a seguir servirão para permitir a elaboração do fluxo de caixa descontado. E aí o perito pergunta: de acordo com o planejamento da sociedade, qual é a estimativa de crescimento das vendas, dos custos e das despesas para os próximos 5 anos? Para esse crescimento operacional, serão necessários recursos para investimentos em novas máquinas ou mesmo a expansão da área industrial? Terceira pergunta: e o capital de giro será afetado pela política de maiores prazos concedido aos clientes? Como serão financiados os investimentos e o aumento de capital de giro? Com recursos próprios, aumento de capital, etc., ou com financiamento de terceiros? E qual é a taxa de risco que a sociedade adota para descapitalizar o fluxo de caixa futuro, poupança, Selic, CDBs, etc.? Os dois sócios remanescentes olham um para o outro e respondem de forma uníssona ao senhor perito: o senhor acha que vamos desnudar o futuro da nossa empresa para aquele que nos abandonou? Negativo. E além do mais, já se passaram mais de 5 anos que o dissidente se desligou da sociedade. Os 5 anos do eventual fluxo de caixa descontado que o senhor quer elaborar e apresentar ao juiz como valor da sociedade para efeitos de apuração de haver, não são mais futuro, são passado. Com todo o acato, o senhor quer construir uma utopia passada? Patrimônio líquido a valor de mercado mais fundo de comércio é uma duplicidade avaliatória. Já me deparei com pedidos de advogados pedindo um parecer exatamente para mostrar que, infelizmente, são poucos, mas estão gerando prejuízo a algumas sociedades. Ou seja, estão avaliando a sociedade aos valores líquidos de realização e estão acrescentando um tal de fundo de comércio que é o valor econômico e dizendo que o valor econômico é goodwill. Goodwill é apenas diferença, não é o todo. Então,
Tem sociedades que têm sido avaliadas em duplicidade. E eu acho que, com toda a vênia, o acórdão da ministra Andrighi deveria ser reformado, porque ele é inconsistente com o próprio artigo 66. O artigo 66, ele diz como a sociedade deve ser avaliada. E ela, sendo uma ministra, ela não pode interpretar a lei ao arrepio da própria lei, porque a lei diz como deve ser avaliada. Não concordamos? Vamos para o artigo 67. Eu sei, mas ele continua em vigor. Ele não foi modificado. Portanto, eu acho que, primeiro, a questão central da apuração de haveres é a questão do fundo de comércio, que alguns colegas estão confundindo fundo de comércio com valor econômico, ou seja, com o todo. Portanto, eu recomendaria que tivessem mais cuidado, porque estão prejudicando as empresas, estão me ajudando, porque eu estou fazendo pareceres e estou ganhando algum dinheiro, mas não é lisonjeiro ganhar dinheiro com a incompetência dos outros. Não gosto, não é bom. Portanto, eu acho que eu sempre propugnei pela qualidade do trabalho e, portanto, eu recomendo que as pessoas que se dedicam a desenvolver trabalhos de apuração de haveres, que reflitam, que tenham muito cuidado com o número. Não é só fazer o cálculo, mas tem que perceber se o número é compatível com aquele tipo de negócio. Porque se você colocar a máquina ou o Excel para calcular, ele calcula e dá um valor, mas precisa ter um cuidado para saber se aquele valor que você está colocando para aquela sociedade, se ele é compatível com a própria sociedade. Porque há anos atrás, Silvio me contou uma história de que quem era o dissidente era aquele que tinha a maioria. E nós imaginamos que as dissidências são sempre das minorias. Ora, acho que era uma pessoa que tem uns 60 ou 70% do capital da sociedade, 60. E ele simplesmente falou: eu não quero mais a sociedade, eu vou pedir a apuração de haveres. E aí o sócio remanescente, que é o minoritário, ele ficou assustado e com razão, porque ele perderia, na verdade, o negócio, porque sair 60% de uma entidade empresarial significa, possivelmente, o término daquela sociedade. O que eu vejo são algumas incompetências das pessoas ao se associarem. Primeiro, não fazem um contrato adequado, ou seja, a cláusula de apuração do valor da sociedade, ela deve ser muito bem escrita, de preferência por advogados competentes na área, em que se diga como se fará a apuração de haveres. Essa é uma questão central. Uma outra coisa, nós imaginamos que os processos de apuração de haveres andam ligeiramente. Não, dependendo das circunstâncias, eles demoram. E você pedir um fluxo de caixa descontado de um prazo que já não existe é uma complicação. Como é que eu vou fazer um fluxo de caixa de uma empresa que teve uma dissidência declarada no ano de 2010, nós estamos em 2018 e o perito foi nomeado hoje. E aí um deles pede: não, eu quero o fluxo de caixa descontado. Mas de qual período? Não preciso mais, não tem mais condições de fazer fluxo de caixa, porque a realidade já superou o fluxo de caixa, já tem a realidade.
Entretanto, essa realidade não pertence ao sócio dissidente. Essa é uma questão que o futuro não pertence a credor. O credor faz, recebe a sua dívida. Ele não participa de lucros, a não ser aqueles lucros declarados em determinado momento. Portanto, fluxo de caixa em apuração de haveres judiciais e, eventualmente, até em questões arbitrais, dependendo do tempo em que a coisa acontece, não vão imaginar que na área arbitral a velocidade é também maravilhosa. Não, tem processos que demoram também. Então, a questão de se pedir um procedimento que, teoricamente, as pessoas acham que mensura melhor o valor econômico, até concordo, mas a empresa já está no futuro, ela não está mais naquele momento em que aconteceu a dissidência, que aconteceu a morte, que aconteceu a expulsão. Portanto, bom senso, uma boa cláusula contratual e uma boa técnica pericial resolve o problema. E um bom juiz e um bom tribunal arbitral, para que consigam ter a qualidade, começa lá atrás, não começa no tribunal. A qualidade começa quando a gente se associa. É ali que você começa a construir um patrimônio comum e em determinado momento você quer um pedacinho daquele que foi construído. E como eu digo, quem sai entende que a firma vale milhões e que quem fica entende que a firma vale nada. Ou seja, há uma dicotomia operacional que tem que ser resolvida por uma pessoa que é incompetente, que não entende nada dos nossos negócios, que é o juiz. E aí o juiz também, como não entende, chama o perito. Se o perito for competente, ele trará uma solução razoável para o juiz decidir. Ok? Essas são as minhas considerações. Agradeço o convite do CRC e digo, a matéria sempre será polêmica, porque ela envolve subjetivismos. Muito obrigado.